Aí, meus amigos, antes de vocês assistirem o vídeo de hoje, clique e se inscreva no nosso canal. Dê um ok pra gente, dê seu like, isso é muito importante. Aperte o sino para você ficar bem informado. Aí, meus amigos, vocês apertam e compartilham nossos vídeos. Olá você, amigo, amiga, que curte aqui o canal da TV Povo Santo. Nós estamos aqui preparando diversos quadros, mas antes, a gente vem aqui pedir para você que compartilhe o canal, se inscreva, dê seus likes em todas as nossas publicações, entendeu? Dê aquele clique no sininho para receber as informações de tudo que está sendo produzido. Nós aqui agora nós temos três quadros. Um é o reflexão para você fazer você mesmo a avaliação sobre diversos temas. Nós temos o quadro Fala na Goa com Mavó, Adelso de Brito, nosso querido professor Mavó. E nós temos aqui o nosso quadro Justiça do Aí Sagrado. você que nos curte, nos acompanhe nas outras redes sociais. Nos acompanhe em nossa fanpage. Nos siga no Instagram. E fale conosco no nosso WhatsApp oficial.